Fala, rapaziada, tudo certo? Tudo bem com vocês? Lucas Moser aqui e hoje eu vim falar sobre o Team Overdrive da ZeniFX. Então já deixa o seu like, se inscreve no canal e ativa o sininho para as novidades. Ah, e não esquece de me seguir lá no Instagram, que tá rolando muita coisa legal, muito conteúdo massa. Bom, o Team Overdrive da ZeniFX é uma releitura do querido Paul Coltrane Team, né? Um dos precursores da ideia do overdrive transparente, aquele tipo de pedal de drive que tu pode usar de primeiro, segundo, até quase um terceiro estágio, né? E tudo isso alterando o mínimo possível o timbre da guitarra. Ou seja, ele vai respeitar o timbre da guitarra, o timbre do teu amplificador e vai acrescentar drive, né? E tendo esses controles separados, grave e agudo, tu pode chegar em algo a mais, né? Isso aqui é a grande sacada desse pedal e de outros pedais transparentes. Mas em particular o Team, ele é muito interessante porque ele tem um creme a mais, galera, que... Nossa, bom, vocês ouviram na intro e vão ouvir depois na demo, que é um pedal muito especial, né? Principalmente para quem usa Strato ou até mesmo para quem gosta de um humbucker e quer dar uma apimentada. Botar um gravezinho a mais ou tirar, isso é uma coisa muito interessante. Muita gente me fala sobre, eu curto um som de humbucker no braço, mas às vezes eu acho muito gordo. Mano, esse tipo de controle, tu consegue dar uma secada, tirar, entendeu? Então, o lance do overdrive transparente, no caso do Team aqui, ele é fantástico porque ele te dá um leque de opções, né? Te oferece essas duas chaves, né? Tem uma chave de clipagem, onde tu consegue modificar o timbre, bem mais na região dos médios ali. E também aqui uma chavezinha de boost, que foi o que eu utilizei agora no início do vídeo ali. Como eu falei, chega quase no terceiro estágio, digamos que é um terceiro estágio vintage, um terceiro estágio para solo, assim, que, galera, eu particularmente gosto muito. Ou seja, esse pedal aqui, ele é um canivete suíço, né? É mais um dos pedais que eu chamo de canivete suíço, porque ele é muito versátil. Ele em primeiro estágio, vocês vão ver na demo, quando eu ligo ele... cara, é o mesmo timbre da guita, saca? E aí tem aquelas piadinhas, né? Eu transparente não usa nada. Não, galera, o lance é, como eu falei antes, tirar um pouco quando tá sobrando e colocar um pouco a mais quando tá faltando, né? E, cara, esse aqui, ele tem um creme especial, que é uma parada que não tem em outros overdrives transparentes que eu já toquei, né? Ele não colore o som, mas ele traz uma cremosidade, ele traz um up no sinal, assim, que eu acho fantástico. É um pedal que, para quem curte essa vibe de John Mayer, Matheus Assato, né? Inclusive, reza a lenda que aquele pedal do Matheus Assato é praticamente um Team. Então, ou seja, se você gosta desse timbre, gosta dessa pegada, galera, esse é o pedal. E, mano, a ZeniFX eu curto muito, eu sou muito fã, porque todos os componentes são muito bons. É tudo componente de primeira linha, tudo coisa muito bem feita, muito top. A pintura deles, galera, é algo fora da real. Olha isso aqui, galera, olha aqui. Olha que coisa mais deliciosa esse sparkle aqui, ó. Entendeu? Então, por essas e outras que eu sou muito fã da ZeniFX, e indico para todo mundo, tá? Não só esse, mas também os outros pedais. Eu até vou deixar aqui também num cardzinho um vídeo review que eu fiz, se não me engano, aqui, ó, desse carinha aqui, tá? E, galera, esses dois combinados, poxa, fazem um combo maravilhoso, né? E o legal é que os dois têm essa pegada, né? Tanto de primeiro, segundo e quase terceiro estágio. Ou seja, é muita possibilidade dentro de uma caixinha só ou de duas, né? Então, galera, se liga na demo e tamo junto.